Hein, Titi? Meu gatinho genial. Vamos lá na porteira, hein? Ele acompanha a gente. Olha que barato. Hein, Titi? Vamos lá na porteira abrir. Porteira. Hein? Aí, meu gatinho genial. Olha só. Acompanha nós igual o cachorro. Vem, gente. Vem. Vem. Hein, Titi? Aí, que legal. Vai junto com a gente. Genial, meu gatinho.